para decolar? That's my baby. É uma das coisas mais emocionantes da nossa vida. Eu acredito. Eu acho que muito poucas pessoas têm essa chance. A gente está tentando aproveitar o máximo. É realmente emocionante. De outubro de 1991, Aeroporto Internacional de Miami. O orgulho que eu estou sentindo e que acredito todos nós é uma coisa para ser guardada para o resto da vida. Esse é o nosso primeiro. Vai ser sempre o nosso primeiro. O vento hoje está para a pista 30 de Miami. Nós estamos fazendo o último carregamento. E dentro de no máximo 15 minutos nós vamos decolar. Está aí. Está feito. Estamos a 18 minutos. Que tal, comandante? Excelente. Bom, não? Vou escutar a fonia um pouquinho. Ok, lindo. Esse é o nosso bebê. Está um dia lindo. Só tem umas formações para lá e tem um furacão perto das Bahamas. E aí, Juquinha? Tudo bom? Ai, que coisa de louco! Você não faz ideia. Tá vibrando, não? Cortando as orelhas. All right, we are clear. Direct Joseph from prison position. Anjinho aí, não? Aproximando em Curaçao. Lá está a ilha ao fundo. Tudo green light.
pescando. Vamos ver se o peixe chega bem dentro da máquina aí. Tá chegando a hora da descida. Tá chegando a hora da festa começar.
Esse é o meu bebê. Esse é o pessoal que me ajudou a fazer isso tudo. Esses caras me ajudaram a fazer isso tudo.